Now we are servo, but nestle, no, so yes, we are, but are we? Ah, Eu nunca te vi. Quando? Não, não era eu não. A minha irmã. Você tá exagerando, tá não? Só que eu tenho namorado, você sabe. Da escola? Ah, é? Tá. Então já sei. Por que você sabe da minha vida? Conheço, por quê? Você também conhece a Sofia? Peraí. A Sofia conhece o Paulinho? Sério? Nossa, cara. Sabia não. Em que ano? 6 anos atrás. Quer dizer então que o Paulinho namorava comigo, hein? É claro que eu vou dizer. Eu não acredito que o Paulinho fez isso comigo. Por que você mentiu pra mim? Eu não aguento mais isso não. Eu não nasci pra ficar correndo atrás de você igual eu faço sempre, tá? Essa é a última vez. Eu não vou voltar mais atrás. Você tá me escutando? Tá ouvindo? Você tá ouvindo ou não tá? Eu tô indo embora. E é o seguinte, eu não ligo mais pra você não. Ei, eu sou tão burra. Tchau. Solta! Saco! Me esquece! Vai pro inferno! Porra! We're a fellow. Her voice, but nasty. Her voice, yes, she rum with a wee. Her head, neck, is that what I'm on? I hind it up with the yacht. Her neck, is that a circuit? Wouldn't it? Sarah's voice, Sabbath, wouldn't it? She got right in half. She had a bit She was destroyed, see.